Boa tarde, boa tarde, boa tarde! Começou depois das vassouradas de ontem, depois de uma promessa de uma galinha de capoeira. É, chegamos de novo para botar ordem na casa e começar o melhor e maior programa policial daqui da cidade de Salgueiro e toda a região. Né? Hoje sem trilha, cheguei aqui, tava todo mundo dormindo. Dormindo. A matéria de hoje é isso, viu? Dormindo. Produtores estavam dormindo. É? Pintado tava com a baba escorrendo no queixo. Tá certo? Tá vendo aí? Eu quero mandar um abraço ao Joaquim Souza, o bar do seu menino, o bar dos amigos, lá no Santa Margarida. É... Disseram que mais tarde tem aquele gelo perigoso. Manda um abraço pra mãe, mas... Um abraço pra dona Vilma Leandro, que não perde um programa sequer. Essa é a fanática da TV Sol. E daqui a alguns dias, programa novo e participação de dona Vilma. Pintado não quer deixar, não, mas... Mas vamos lá. Olha que a melhor bronca policial você encontra aqui no Bronca 190 TV Sol ATV. Que tá conectando o sertão com o mundo. É, meu amigo, tem pareia pra gente não. Aqui é no desafio, é na raça. Coordenação do excelentíssimo senhor Claudinei dos Santos, o mago dos magos da comunicação. Como diz ele, o Roberto Marinho do Sertão. Olha, vamos lá. Solta, solta o giro policial que a gente vai começar a bagunça de hoje. Bronca em todo o sertão, onde a bronca acontece, a gente tá lá, Bronca 190. Solta, Bacurim, manda a polícia pra cá e vamos trabalhar, Bacurim. Que hoje, hoje tem coisa de cinema, meu amigo. Coisa de cinema. Sabe o quê? Arma de guerra. Armas. Armas de guerra. São apreendidas no aeroporto de Fortaleza, bem aqui no estado do Ceará. Olha o brinquedinho. Olha que coisa. Ave Maria, chega a dar um calafrio. Arrepia até o cabelo da unha. Vamos lá. Polícia Militar prende homem por tráfico de drogas no bairro Imperador, aqui na cidade de Salgueiro. Mirandiba, mecânico agride sócio com golpes de barra de ferro na cabeça. Para. Ontem foi cabada de vassoura. Hoje, evoluíram para barra de ferro. Tá vendo aí? Homens roubaram um carro. É, um deles fez refém. Tá vendo aí? Olha, e a dupla é presa no Rio Vermelho. É bronca, meu irmão. Vai seguindo. Vamos no giro. Mulher é morta a facadas na Paraíba. Tinha medida protetiva contra o ex-marido há mais de um ano. Há mais de... É por isso que eu digo que às vezes medida protetiva não dá certo. Não serve de nada, que o cabo de roça, tu passar dessa linha aí... O que é que tem? Tem nada. Cavalo invade lotérica e assusta as... Vamos começar esse negócio, daqui a pouco a gente diz, vai. Vai pintado, manda. Aqui é assim, não dá nem tomar um copo d'água. Não dá tempo nem de um tibum no pote. Tá vendo? Que não dá tempo um tibum no pote. Rapaz, eu vou crescendo e aprendendo. Ficando velho não, vou ficando semi-novo. Né? Porque quando eu era pequeno eu era zerado. Hoje eu tô semi-novo. A junta ainda tá boa, os amortecedores estão marromendo. Uma dorzinha nas costas. É só não colocar... A capoeira, o resto, viu? A gente passa por cada uma. E eu, quando eu vi a pauta da redação, porque hoje eu cheguei...
Hoje eu cheguei pontualmente. Pontualmente. Exatamente às 5 horas. Pontualmente. O que é que eu vi na pauta do cidadão? Dá pra colocar esse título pra mim aí? O nobre mago dos TPs, o nosso amigo Bruno Pereira. Gente, eu, esse nobre apresentador, jogou na Mega da Virada. Eram mais de 300 milhões, meu. Semana passada, um cidadão de Fortaleza abocanhou 21 milhões na Mega Sena. É isso, né, Pintado? Foram 21 milhões, não foi? Foi, 21 milhões, um apostador só. Eu até lembro que o nobre radialista, apresentador, o eterno guru Claudinei Santos disse o seguinte: que a gente que pop só acerta a quina da porta, a quina da mesa. Saiu nas quinas, né? E saíram 6 ganhadores dessa quina. Eu já vi pobre apostar, trabalhador tentando apostar, rico tentando apostar, porque quanto mais tem, mais quer. Jogador jogando, viciado apostando. Agora, o que eu nunca vi na minha vida foi um cavalo entrar numa lotérica. Um cavalo. Será que o negócio tá tão difícil que até cavalo tá tentando enricar, rapaz? Como é que pode? Cadê minha vassoura? Pra eu acertar no pé do vidro dele quando ele passar aqui de novo. O caba tá tão sem moral. Vem cá, venha. Vem, Zorro. Vem. Vem cá, Zorro. Vem cá. O que foi isso aí mesmo que você passou? É, né? Ó, pessoal, não vou voar não, viu? É porque ontem eu aprendi que isso aqui se chama espanta bacurim. Ô, Pintado. Eu acho tão engraçado essas piscadas de oi de bacurim na tela. É, traz aí, por favor. Manda aí pro nosso comandante Chico Brito, do Francisco Brito, o blog. O blog que é parceiro do Broncon 90. Não vai pra trás, não. Sai atrás de mim, vai. É, não, vem cá. Vem cá. Aqui, ó. Corra não, vem cá. Se der mais um real de retorno, eu agradeço aí. Bom. Ô, rapaz, tá vendo aí, ó? Se eu tivesse 3 meninos que nem esse Pintado trabalhando pra mim, eu tava rico. Rico mesmo, bora. Onde era que nós tava mesmo? No cavalo, né? Rapaz, não botar nem um microfone pra o pobre do Bacurim hoje. É. Sonoplasta e não liga do microfone. O microfone começa a cortar e ele tá lá escutando uma música não sei da onde. Como foi isso, meu filho? Você passou aqui montadinho nessa casa. Eu pensei que você tava fazendo test drive de vassoura pra voar. Liga o microfone. Alô, alô. Alô, quem fala? Bacurim. Ah, tá bom. Vem mais pro meio da tela, chega, não fica com medo, não. Quer dizer que Vossa Excelência passou aqui. Eu ainda vou instalar nessa TV um replay instantâneo. Que é pra mostrar o que foi que ele fez aqui. Ele passou aqui na frente, galopando. Não foi? Como foi? Como foi aí o negócio? Oi, oi, oi. Eu não sei se a gente tá parecendo dois bruxos ou daqueles menininhos besta num carrossel. Já assistiu a novela Carrossel? Já. A primeira coisa que eu vi, carrossel e não tem cavalo. Né? Tem Cirilo lá. Tem. O que é que tem a ver Cirilo com cavalo? Meu padre Inciso do Juazeiro. Olha. Cavalo invade lotérica e assusta cliente, não é pra menos. Ninguém nunca viu, ninguém nunca sequer. Vi um cavalo apostando, já viu? Eu já vi um burro, mas cavalo não vi não, já viu? Eu sei o que é que ele foi fazer lá. O que foi que ele foi fazer lá? Anotar o número do protocolo. Essa piada foi besta. Mas a gente ri sem querer. Como é aí? Do quê? O número do protocolo. Eu não sei como é que ele consegue ficar tão firme.
Aí eu passei para esse lado porque ele vai querer correr para cá, sabe? E eu não vou deixar. Eu não vou deixar ele correr. Ele hoje ele vai entrar na vassourada. Corre não, fica aí. Bom, vamos à matéria. Fica aí. Fica aí. Olha lá. O município, uma cena foi registrada. Meu amigo. Deixa o vídeo rolar. Olha o cavalo querendo fazer a aposta da Mega Sena, meu filho. Olha aí. Opa! Solta o gato. Tá vendo aí, ó. E ele tá dizendo lá. O que será que ele tá dizendo? Qual é o nome da Mega Sena de hoje aí? Tá acumulado em quanto? Será que ele veio buscar o resultado da Mega Sena? Não. E o pior, irmão, que ele tá indo de guichê em guichê. Ou será que ele foi resgatar o auxílio emergencial? Atrás do Bolsa Capim? Eu acho, Pintado, que disseram que capim era dinheiro. Cadê o capim? Ele foi atrás. Opa, menino! Segura! E é um cavalo bonitão, rapaz. Bem tratado até. Tá mais bem tratado que tu, Bacurim. O dono dele é rico. O dono dele é rico. Bom, vamos seguindo. É, o fato foi registrado no município de Cuité, na Paraíba. Tinha que ser na Paraíba. Paraíba masculina, mulher macho, sim senhor. Paraíba masculina, mulher macho, sim senhor. Ei, eita, papereira. Oxê, vai, bora. Foi lá na Paraíba, quando o cavalo invadiu a agência lotérica da cidade, deu um susto nas pessoas, meu amigo, também é o tamanho do cidadão, né? Aí ele deu um susto nas pessoas. O incidente foi registrado na tarde desta quarta-feira, dia 27. O animal relinchava e se movimentava pelo local de forma agitada. Isso fez com que as pessoas, a princípio, tivessem medo de se aproximar. Lógico, meu amigo, tu já pensa... Dessa um coice. Eu sempre achei que na minha lotérica ficaria famosa por fazer os cuitenses milionários. Mas não. No fim das contas, virou piada no estado interior por causa de um cavalo, comentou Teones aos risos, né? O humor de Teones, contudo, contrasta com o medo que sentiu na hora. Lógico, meu amigo. Ele explica que foi avisado pela funcionária que estava atendendo ao público da presença do cavalo. Diz que pensou em abrir a porta para tentar tanger o animal. Mas depois, meu amigo, vou... Né? Agora é ruim, vai não. Se eu saísse, era capaz de levar um coice, comenta. Ele tá certo. Coube aos próprios clientes, portanto, a missão de retirar o animal. Três homens entravam no local... Na hora da invasão, rapidamente viramos meme. O pessoal postando nas redes sociais. O cavalo ficou com raiva porque não conseguiu receber o dinheiro que ele queria, destacou Teones. Uma coisa inusitada demais, nunca achei que isso aconteceria, completa, né? Teones comenta que 5 minutos antes da entrada do cavalo, o cavalo... É de brincadeira, olha lá. Eu acho que ele tá dizendo aí, bota aí a dezena. Todo mundo doido pra ganhar na Mega Sena. É, meu amigo. Bom, no fim, entrou quando a lotérica já estava mais vazia, graças a Deus. Ô, Pintado, tu imagina esse cavalo numa fila, que nem aquela da Caixa Econômica de Salgueira ali, quando o pessoal tá arrumando. Olha a brincadeira, meu irmão. É, meu filho, não é brincadeira, não. Tá vendo aí? Coloca mais uma vez, só pra gente poder ver o bichinho. Cavalo tenta jogar na loteria. E ele saiu de guichê. Epa, a mulher fez, é aqui. Aí ele parou. Parou lá, foi pro primeiro. Vem cá. Bacurim tá querendo sair. Tá vendo aí? O que você faria? Tá bom, tira o cavalo. Deixa o cavalo pra lá. O que você faria? Silvano Silva Lima, Silvano Lima está com bronca. Tá com a bronca, né? Boa tarde, Marcos Fernando. Boa tarde, meus amigos, amigos da TV Sol. Um forte abraço a todos. Parabéns, meu filho. Chega pra cá. Boa tarde, meu amigo Tassiano Manuel.
Ele que tá sempre com a gente. E aí eu fico só pensando. Tinha coragem de tanger um cavalão daquilo ali? Não, eu ficava de boa, só olhando. Só olhando. Tu é pequenininho, ele ia pisar em tudo, nem vi. Ia dar só uma patada. Só uma patada. Fátima Alves, boa tarde, minha amiga. Seja bem-vinda, seja bem-vinda, bem-vinda, bem-vinda. Cavalão ali. Cavalão. Bora seguir? Vamos seguir para a bronca, bora. Ah, e você ficou devendo. Viu? Hoje eu cheguei. Eu, seu infeliz. Você vai passar aqui agora de cavalo de novo? Vai, vai. Vai passar, Bacuri. Vai passar, Bacuri. Bacuri, Bacuri. Vai lá, Bacuri. Vai lá, Bacuri. Passa, vá. Passa. Passa, Bacuri. Ó o cavalo, Bacuri. Ó o cavalo, Bacuri. Apertar o botãozinho aí do Bacuri. Ei, Tom, leve. Vai voar, vá. Bora. Boa tarde, Jefferson de Mirandiba. O negócio aqui tá... Rapaz, até eu baixei o nível, uma falta de respeito da molesta. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos para a área policial. Toninho Siqueira, bora colocar energia solar. Bora, meu amigo, e se for no patrocinador... Ui, aí é que a gente vai mesmo. Bora colocar energia solar, manda aí, eu quero ver essa empresa de energia solar aqui com a gente. Eu queria ver se você não ia energizar esse sertão todinho. Tá pensando o quê, filho? É, só tem, não falta não, só de noite. Agora, fora de brincadeira, eu tô ficando velho. Não sei, rapaz. Eu não tinha coragem de botar esse cavalo pra correr não, deixar ele fazer a aposta dele, até o lugar na fila eu dava. Bora você que tá em casa começando bronca. Começou a seriedade desse negócio, o Bacurinho já foi. Começou a seriedade. Armas de guerra, armas de guerra. São apreendidos no aeroporto de Fortaleza. Bora pintado, coloca a coisinha bonitinha pintado que acharam lá no aeroporto de Fortaleza. Manda, manda pintado. Manda, olha aí. Será o Rambo? Será o Rombo? Quem será? A Polícia Federal apreendeu 3 armas de fogo, tipo metralhadora, .50, menino. O menino tava brincando, não. Os objetos foram encontrados na última segunda-feira, dia 25, em uma caixa no aeroporto de Fortaleza. A caixa foi identificada no raio-x. Agora tu imagina tu tá passando no raio-x esperando ali. Uma droginha de maconha. A mulher tá levando ali 3 xícaras que veio não sei de onde. Aí passa uma caixa e dá de cara com a ponte 50. Em razão das características de simulacro, foram enviadas para perícias, para análise técnica e elaboração do laudo. Não houve prisão. Sabe por que não houve? O artigo 26 do Estatuto do Desarmamento, a Lei 10.826/2003, veta a fabricação, a venda, a comercialização e a importação de brinquedos, réplicas e simulacros de armas de fogo que com esta possam confundir. Você acredita que essa coisinha aqui é de brinquedo? Meu amigo, se ele der de cara com uma tropa no meio do mato, segurando isso aí, ele que solta e corra. Porque se pegar, os caras não vão adivinhar que é de brinquedo, não, filho. Mas não vão de jeito nenhum. Né? Bom, vamos seguindo. Polícia Militar prende homem por tráfico de drogas no bairro Imperador, em Salgueiro. É bronca. Homens de 35 anos. Foi preso pela Polícia Militar no bairro Imperador, em Salgueiro, no final da tarde desta quarta-feira, dia 27. Dia 27. Depois de ser flagrado, guiando uma moto CG-150. Uma 150 fan com 3 pedras de crack. Ao ser abordado pela polícia, o indivíduo, que também portava 96 conto, confessou que estava levando o entorpecente para um rapaz residente no sítio do município, lá na zona rural. Com o suspeito, já tinha sido preso
Ele já tinha, né? Já era conhecido. Ah, ele já tinha sido preso por tráfico de droga. Os PMs foram até a casa dele e apreenderam mais 1,418 kg. É, meu amigo. Tudo isso em crack. Acabou? Não. Acharam ainda mais 548 gramas de cocaína e 16 gramas de maconha. Duas balanças de precisão pequena. Uma balança de precisão grande. Cinco aparelhos celulares de diversas marcas. Cartão de crédito, de débito, uma faca peixeira, uma fita adesiva, um relógio, vários comprovantes de depósito em nome de terceiros, somando R$ 2.618. Ah, ele precisa sair, tá vindo dinheiro. R$ 2.618 em dinheiro. E diante de todos os indícios de prática criminosa, o suspeito foi conduzido para a Delegacia de Polícia Civil de Salgueiro e autuado em flagrante delito. Pior que pode até que esse dinheiro não seja disso, mas infelizmente, meu amigo, é bronca. É bronca, é bronca. Vamos seguindo, vamos seguindo. Vamos para Mirandiba. Mirandiba, seguindo para Mirandiba. Bota o Bacurim para andar para Mirandiba. Bacurim, solta a polícia, Bacurim. Bota a polícia para trabalhar, Bacurim. Depois de ontem a gente anunciar que o homem foi agredido com um cabo de vassoura. Acaba metendo a vassourada no outro. Né? Lá em Mirandiba, o mecânico agride sócio com golpes de barra de ferro na cabeça. Olha a brincadeira. Na tarde da última quarta-feira, dia 27, por volta das 15 horas, policiais militares do 8º BPM foram informados por populares que na rua Joaquim Lucas de Barros, no centro de Mirandiba, havia ocorrido uma agressão física. Quando o policiamento chegou no endereço, a vítima RB, da S, de 57 anos, já havia sido socorrido, graças a Deus, para o hospital. E o imputado deixado o local. Ao entrar em contato com a vítima, esta informou ao policiamento que mantém uma sociedade com o imputado JCBA em uma oficina mecânica. O que na presente data, um cliente reclamou da demora de um conserto de um carro, momento em que a vítima afirmou que o imputado havia tirado o motor de partida do carro e colocado em um carro de outro cliente para tirar do prego. Aquele velho troca-troca. Em razão disso, segundo a vítima, o imputado em posse da barra de ferro desferiu dois golpes em sua cabeça. O policiamento realizou incursões no intuito de localizar o imputado, porém não obteve êxito. Diante do exposto, a ocorrência foi encaminhada à DPC local, onde foi confeccionado um TCO em desfavor do imputado. Meu amigo, duas barradas de ferro no pé da muleira, que nem diz mãe. Eu não sei não, viu? E logo em uma oficina que não tem ferro fino, só tem ferro mesmo, pra ferrar o cabo, né? Um abraço a seu Armando, grande mecânico. A oficina do Armando aqui, vamos lá. Homens, um abraço a Júlio Mecânico. É, ali é fera, irmão. Ele resolve. Ali ele desmonta o motor de um avião, ele voando. Pensando o quê? Homens roubam carro e um deles faz refém. É, meu amigo. E dupla é presa no Rio Vermelho. Sabe como foi isso aí? Dois homens foram presos em flagrante após roubarem carro. Roubarem um carro e um deles fazer de refém. Na tarde desta quinta-feira, dia 28, no bairro Rio Vermelho, em Salvador, a polícia foi acionada para transeuntes que alertaram que a dupla havia roubado um veículo. Os caras estão brincando não, filho. É cana. Cana mesmo. Vamos seguindo. Mulher é morta a facadas na Paraíba. Ela tinha medida protetiva contra o ex-marido há mais de um ano. Há mais de um ano. Presta atenção. Presta atenção. Maria Adriana Costa da Silva tinha 38 anos e 5 filhos. Oh, meu pai.
5 filhos, meu irmão. É brinquedo, não. Não é brinquedo, não. Ela foi morta a facadas dentro de casa, onde morava no município de Beiuex, na Grande João Pessoa, nesta quarta-feira, dia 27. Desde novembro de 2019, uma medida protetiva proibia que o ex-marido dela se aproximasse. No entanto, o relacionamento violento e os relatos de familiares levaram a polícia a colocar José Adriano da Cruz, também de 38 anos, como principal suspeito do crime. A mulher foi encontrada pelas filhas com perfurações na cabeça, em cima da cama. Tá vendo aí? Segundo a família da vítima, José Adriano, ex-marido dela, estava tentando reatar o relacionamento, que é difícil, viu, meu filho? Você mete a porrada, tem medida protetiva e depois vem dizendo, meu chameguinho, vem cá. Não, não é assim não. Mas ela não aceitava e fez o correto. Eles foram casados por 18 anos, tinham 4 filhos juntos. A mulher era auxiliar de serviços gerais e, de acordo com a delegada da mulher de Conceição, casado, que já acompanhava o caso, já estava a par, né? O caso de Maria Adriana, desde 2019, ela tinha uma união estável com José Adriano, mas a relação era de muito conflito. Violência doméstica, violência patrimonial, violência psicológica. Meu amigo, o caba quebrava as coisas, o caba fazia medo da mulher, o cara metia a porrada no pé das orelhas. Era. Ela tinha todo o histórico de uma mulher sofrida e muito batalhadora. Na segunda oitiva, ela contou que na Caixa Econômica Federal, em outubro, ele havia chegado próximo dela. Ela disse que ia acionar a polícia, porque tinha medida protetiva, né? Quando ela falou, ele deu um empurrão nela e um murro na filha. Sabe o que ele fez depois? Chinelou, né? Segundo o vizinho, José e Adriana entravam na casa de Adriana. Aliás, José Adriano entrava na casa de Adriana quando achava conveniente, descumprindo qualquer medida protetiva. Ele tava nem aí se tinha medida para ele, não. Além disso, ele também fazia empréstimo no nome dela. E detalhe, meu filho, não pagava não, viu? Segundo as informações, ele não pagava não. Agora aí fica a pergunta, será que ela denunciava quando ele quebrava a medida protetiva? Será que a polícia sabia e não ia? Final das contas, ela acabou morta. O suspeito é ele. Agora acaba a polícia investigar o caso e que Deus tome conta desses filhos. Porque se for comprovado que o pai matou a mãe desses meninos, a família está destruída. Vamos seguindo. Eu vou ali fazer um tibum no pote e dar o leite do menino. Segura os patrocinadores que a gente quer você aqui. Vamos lá, daqui a pouco eu tô chegando. O Salgueiro Plaza Hotel é a maior referência do Sertão Central em hotelaria. Contamos com um auditório que atende a todas as normas e exigências de segurança de padrão internacional e suítes que atendem suas principais exigências. Com conforto, piscina e área de lazer, sofisticação e comodidade, além de ter uma localização privilegiada. Faça do Salgueiro Plaza Hotel a extensão da sua casa em Salgueiro. Salgueiro Plaza Hotel, Avenida Veremundo Soares, BR-232, Salgueiro, Pernambuco. Esperando por você. Faça suas reservas pelo telefone 87-3871-1367. Salgueiro Plaza Hotel. Existem várias formas de realizar seu sonho, mas que tal começar pela casa própria? Para isso, o loteamento São Francisco conta com localização privilegiada e uma área de aproximadamente 45 hectares. Aqui, adquirir seu terreno é simples e sem burocracia. São parcelas fixas. Com planos a partir de R$ 190,00, o seu sonho pode se tornar realidade e você dar adeus ao aluguel. Terrenos a partir de 10 por 20, com água e luz. É sua oportunidade. Conheça essas e outras vantagens do loteamento São Francisco em Salgueiro.
melhor e mais saboroso bode assado do sertão está aqui, no Bode Assado do Geraldo em Salgueiro. Fornecemos marmitas e marmitex, além daquela deliciosa refeição. Aberto todos os dias. Também aceitamos todos os cartões de créditos. Bode Assado do Geraldo em Salgueiro. Tá vendo aí? Aqui é ligeiro igual a coice de outro bacurim. Viu? É desse jeito. É, dê só um real de retorno. Eita, aí sim. Ha! Aqui é assim, meu amigo, a gente pede e chega. Mas se for esperar pro bacurim, a gente tá lascado. Vamos lá. É... Toninho Siqueira, bora cuidar. Vamos, já estamos cuidando. Neide Cruz, boa tarde. Silvano Lima, Silvano Silva Lima, Careca Lima, tá com bronca. Venha, chega pra cá. Vamos que aqui não brinca não. Olhe, de manhã a TV Sol você encontra o Sol na Live com a Patrícia Fernandes. Você já começa o dia, já, que nem diz um camarada acolá, só laivando. Sabe o que é laivar? Laivando, só laivando. É, meu amigo, os melhores lives, as melhores. A partir de 8 horas da manhã no Sol na Live com a Patrícia Fernandes. Aí vem, faltou água, o preço tá alto, é bronca, é reclamação, você quer pedir socorro? É? Aí chega Claudinei Santos, Espaço Cidadão, a voz da verdade. Lá você consegue dormir, você reclama, você busca solução, você olha pra cara do político e diga alguma coisa que eu quero ver. Pra você ver se eu não digo a Claudinei. É jeito. Espaço Cidadão. Das 11 até as 13 horas. Aí vem a dupla dinâmica. O esporte rodando em tudo e quanto é lugar. A cobrança. O apoio ao Carcará do Sertão. É com só esporte. Bruno Pereira a partir das 13 horas. O homem do buchinho e o motobala do buchão. Romildo Cruz acompanhando junto com ele. O São Paulino que não se conforma com os 5-1 que o São Paulo tomou. Até hoje. Tá devendo a cerveja, viu? Tá devendo, viu, Romildo? Vamos lá. Vamos deixar de brincadeira. Aqui é bronca. Aqui é bronca. Polícia trabalhou, a gente tá em cima. Manda pra mim. Bota, meu querido, aquele velho giroflex com a sirene, com as queimadas de pneu de carro. Bora. Que o negócio aqui agora esquentou. Garota de 15 anos morre no Ceará dias após amiga agredi-la com um golpe de panelada na cabeça. Tô dizendo que o mundo não tem esse negócio mais não. Depois da campanha do desarmamento, ninguém mais quer um 38, ninguém quer nada não. É barra de ferro, é capa de vassoura, é panela. É, meu amigo. Um adolescente de 15 anos morreu após ser agredida várias vezes com uma panela na cabeça. No município de Mombaça, a 296 quilômetros de Fortaleza. E de acordo com a Polícia Civil, uma amiga da vítima se apresentou espontaneamente na delegacia e afirmou ter agredido a garota após um bate-boca. A agressão contra Maria Eduarda ocorreu no 1º de janeiro. Ela morreu 10 dias depois, agora dia 10 de janeiro. Segundo o titular da delegacia responsável pela investigação do caso, Rodrigo Delamare, aliás, testemunhas afirmaram que a adolescente foi agredida com vários golpes de panela na cabeça e nas costas. Maria Eduarda sofreu também uma mordida no peito. É, meu amigo. Ela de fato confessa que chegou a lesionar a vítima. Testemunhas dizem que ela foi espancada e mordida no peito. Inclusive, arrancou um pedaço do peito da vítima. Arrancou um pedaço da mordida. Tá vendo aí? Ela arrancou um pedaço com a mordida. Não é brincadeira não, meu amigo. Também levou pancadas com uma panela na cabeça e nas costas. Certamente, as lesões vêm no laudo pericial, afirmou. Ainda conforme o delegado, a vítima estava na residência da amiga quando as duas discutiram por motivo banal. E brigaram fisicamente. Após sofrer as agressões,
Maria Eduarda foi para casa, relatou sentir-se mal-estar e que foi socorrida. A agressora, identificada como Dayana Rodrigues da Silva, de 32 anos, foi indiciada pelo crime de lesão corporal, seguido de morte. O caso será remetido à justiça. Brincadeira. Agora, meu amigo, panela dessa, olha, uma menina nova, rapaz. Será que foi uma panela de pressão, Pintado? Rapaz, se fosse, ela tinha morrido no local, eu acho. Mas, brincadeira, rapaz. Rapaz, parou pra pensar que a juventude de hoje tá brigando por qualquer coisa. Sim, meu filho. 5h40 e tu vai almoçar onde? É pro personagem, a marmita. Eu agora não entendi. O personagem dele é a marmita, Pintado. Tá bom, peraí. Se teu personagem é a marmita, então agora tu é uma marmita. É pra falar da matéria. É pra falar da matéria. A mão do além. Dessa vez não viu não, né? Veio o microfone. Eita! Pintado! Tem uma reclamação nova no programa, Pintado. Nova. Olha aí, Bacurinho, olha. Uma reclamação nova no programa. Pode ler? O Ezio Leite está com a reclamação nova. Uma reclamação nova. Aqui no bairro da Coab. Só chega o papel da água. Eu posso dizer? Eu posso dizer, Pintado? A produção está liberada. Aqui pode tudo, rapaz. Segura esse negócio aí. Aqui pode tudo, pode tudo. Olha, o cidadão está reclamando de novo. Reclamando pelo quê? Pelo quê? Pelo quê? Água. Ele está pedindo o quê? Ele está pedindo o quê? H2O. Ele está pedindo o quê? Ele está pedindo o quê? Composto líquido. Ele está pedindo o quê? Ele está pedindo o quê? Água. É, água eu já disse. Cidadão na Coab reclama por água. E ainda faz uma observação, ó. Só chega o papel. Cadê a Compesa? Não, cadê a Compesa não? Porque a gente sabe onde é que a Compesa tá. Cadê a água da Compesa? Não, porque Cabrobó fica longe. A transposição tá bem aí. Cadê os canos que trouxeram? Hã? Hã? Cadê a solução? Aí vai reclamar, sabe o que é que dizem? Não, é porque é o seguinte, a adutora que abastece Salgueiro, infelizmente não comporta a cidade. Jura? Jura? É sério, é? É sério? É? Porque eu lembro que a empresa fornecedora de energia passou no meu bairro trocando transformador, colocando mais transformador, colocando rede de alta. Sabe por quê? Sabe por quê? Porque ele disse que aquela energia não aguentava mais. Aí os caras investiram, colocaram lá tudo enquanto foi coisa, fio de alta tensão, dividiu onde só tinha um transformador, colocaram dois. E a energia cai? Cai não! Cai não! Faça a mesma coisa! Arranca esses tramboios desses canos velho! Coloca os canos novos! Entendeu? E bote água na casa do cidadão! Bote água na torneira do cidadão! Faça com que esse menino aqui possa tomar um banho! Duvido! Agora, meu amigo, se tem uma coisinha que chega pontualmente, eu tenho certeza que o Ezio Leite ele pode confirmar, é a conta. Nunca falta. É a conta. A conta chega todo mês certinho. Certinho. Agora atrase. Atrase. Olha lá, um abraço para Juliano Limeira. Boa tarde, nós estamos aqui. Na Ótica Boa Visão, olha a promoção, o homem tá fazendo propaganda. Boa tarde, Juliano Limeira, vem com a gente. Dá um abraço aí a seu João da Ótica e a Milena. Queremos ver eles aqui ainda, viu? Parceria junto com a TV Sol, porque nós estamos começando agora. Agora vamos fazer um jabazinho? Sim. Você já comeu o salgado da Nailma, não já? Já. Já, não já? Muito bom, por sinal. Muito bom, né? Isso. Você que está querendo matar a fome nessa época de pandemia, dá uma ligadinha ou vai lá na Praça Antônio Anselmo
e diz, eu quero salgado da Nailma. E sabe o que é que ele faz agora? Ele pega o pastel, em vez de você dizer, eu quero um pastel de queijo e um de carne, não, você pode colocar, ó, meio de queijo, meio de carne. Comi desse ontem. Foi, não foi? Muito bom. Nem ofereceu, né? Nem chamou, né? Nessas horas tu não chama, não, né? Ó, o Bacurim é assim, ele espera a gente sair. Quando todo mundo sai, ele diz, eu vou comer um pastel. É? Faz parte. Faz parte do meu show, como já dizia Cazuza. Copesa, mande água pra Coab, o rapaz tá precisando lá, viu? Aí. Só chega a conta até antes da data. Eu queria que a água tivesse essa pontualidade. Essa velocidade. Né? A velocidade da água é a Labacurim. A velocidade da conta é a Edicena. É, meu amigo. Tô ficando rápido. Tá? Tá mesmo? 2 mais 2. 4 mais 4. 8. 8 mais 8. 16. 16 mais 16. 32. Quanto é a raiz quadrada de 93? Não tem. Você foi lá cavar pra ver se não tem? Não, eu sei que não tem. Ah, é? Então diga aí, se eu pego uma frequência em 800 Hz, aumento ela em 12 decibéis, qual é a frequência que ela fica? 812. Ela permanece em 800. Não sabia. Aí, aí, vai pegar essa boia lá, vai. Ele aprende, é porque assim, aqui a Sol é uma escola. É uma escola. Toda essa equipe aqui é inteligentíssima. Eu não troco essa equipe por nada no mundo. Mas se me der 10 centavos, eu mando o Bacurim embora. Certo? Juliano Limeira, no bairro onde eu moro, está fazendo 28 dias. E a conta vê mais cara. Diz onde é que você está. Diz qual é teu bairro, que é pra gente começar aqui. Porque a bronca começa aqui. Vai mandando. Manda pra gente aí, que é pra ver. Vamos lá, pessoal. Vamos de polícia. E agora o negócio aqui esquentou. Foi falar de falta... É, né? Vamos lá. Coloca a polícia Bacurim. Porque agora é polícia com polícia Bacurim. Ex-policial reage a assalto em Fortaleza. Dispara e atinge 3 criminosos e 1 pedestre. Ô, rapaz. Uma tentativa de assalto no centro de Fortaleza terminou e resultou em 4 pessoas baleadas, incluindo um pedestre que estava próximo ao local na noite da quarta-feira, dia 27. Um ex-policial militar que foi expulso da corporação em 2012 reagiu ao crime, perseguiu os assaltantes e disparou vários tiros. Mesmo baleados, os criminosos, ó, ó, correram! Correram. O pedestre que estava no local foi atingido e foi encaminhado ao hospital Instituto Doutor José Frota, no centro de Fortaleza. A unidade hospitalar não divulgou o estado de saúde do paciente. Segundo testemunhas, relataram aos policiais, o homem estava em uma motocicleta parado na esquina da rua, esperando uma mulher, quando foi abordado por 2 assaltantes que queriam tomar o seu aparelho celular. Rapaz, eu fico pensando aqui, o camarada não tem coragem de trabalhar e tem coragem de topar com um negócio desse. É brincadeira, diga. O que foi que meu filho botou aí dentro? Água. Eu não tenho coragem de beber isso aí, não. Eu não tenho. Copo de cristal. Juliano Limeira disse que é no copo de cristal. 28 dias sem água. Copo de cristal. Copinho de cristal. E com água. Juliano, deixa eu fazer inveja a tu, ó. Copo de cristal. Com água, viu? Sabe por quê? Porque aqui não é Compesa, não. É água mineral. Eu não tive coragem de beber essa água aqui, Bacurim entrou, eu tenho medo. Olha, pessoal, é um descaso, viu, Juliano? É um descaso, é um descaso. Se completar os 30 dias e não tiver a tua água na torneira aí, não pague não, viu? Vá pra justiça, procure o seu direito. Agora também, pessoal, o povo tem que entender que vocês têm direito e tem que buscar. Tem que buscar o seu direito, porque 28 dias sem água, daqui a pouco faz 30.
Diga ele que encerre o mês, só manda o mês que vem. Aí ele começa a mandar água a partir do dia primeiro. Né? Não, eu tô falando é da conta mesmo. É zerar a conta. Não teve água? Vai pagar o quê se não teve? Não, mas tem aquela desculpinha. É até 10 metros d'água. É porque eu não posso fazer o que eu ia fazer aqui. Viu? Vamos seguindo. Coloca a polícia para trabalhar e vamos deixar de buído. Motorista por aplicativo tem moto roubada por 2 suspeitos em Cajazeira 4. Olha! Ah! 6, né? Eu vi invertido aqui. Cajazeira 6. O motorista por aplicativo teve a moto que usava para fazer entregas roubados por 2 suspeitos na última sexta-feira, dia 22. O crime aconteceu no bairro de Cajazeira 6, às 20 horas e 2 minutos. E foi registrado por uma câmera de segurança instalada em um prédio a poucos metros onde aconteceu o roubo. Nas imagens é possível ver o motorista se aproximando em uma faixa de pedestre quando é fechado por outra moto com 2 homens. É? Ao perceber a ação dos suspeitos, ele tenta fugir pela contramão, mas acaba se desequilibrando e cai do veículo. O suspeito que estava na garupa desce e sobe na moto da vítima enquanto o condutor persegue o entregador por alguns metros, mas acaba desistindo de alcançá-lo. Já levaram a moto? Ainda bem que pelo menos o camarada ficou vivo. Tá vendo aí? Hã? O ganha-pão, meu amigo. Hoje é assim. Aí quando topa com um ex-policial que tá empistolado, que o caba senta o dedo, aí diz, não, bicho, é porque... Dá baixa na carteira do bichinho, aí, ó. É? Aí, creu. Bora. Turista francês é esfaqueado durante assalto na Praia do Cristo, na Barra. Olha... Um turista francês foi esfaqueado durante um assalto no bairro da Barra, em Salvador, na noite da quarta-feira, dia 27. O caso ocorreu nas proximidades da Praia do Cristo. De acordo com a Polícia Militar, uma equipe da 11ª Companhia Independente da Polícia Militar foi acionada e encontrou uma vítima sendo socorrida pelo Serviço de Atendimento Móvel Urgência, o SAMU. A vítima teve um aparelho celular roubado, foi atingido por golpe de faca e levado para o Hospital Geral do Estado HGE. Não há detalhes sobre o estado de saúde do turista. O caso foi registrado na Delegacia de Proteção ao Turista Adeltur, que está investigando o crime. Tu tá pensando que esse cidadão volta mais aqui no Brasil? Volta? A situação do Brasil tá tão boa que os caras chegam... Don't you hide, don't you hang? Não sabe, né? Aí o menino disse... Ei, carrega as suas malas, aí ele, tome, carrega as malas, aí o menino pinota e carrega mesmo. Ele vai te embora com mala, com o que tiver, ele vai. O que tiver, ele vai. Tassiano Manuel, tem que liberar água para todos os bairros de Salgueiro e para os sítios também. Você está certo, Tassiano. Você com esta cabeça pensadora, você está certo. Tem que liberar água para Salgueiro todo. Esse negócio de rodízio, por que ele não faz rodízio nas contas? Por exemplo, ó, um mês, copo de cristal paga a conta, né? Aí, no outro mês, o divino lá do Bruno Pereira paga a conta. Aí, no outro mês, a Coab paga a conta. Aí, depois, o Planalto paga a conta. E assim vai, Santa Margarida paga a conta. No outro mês, Novo Nordeste paga a conta. Não é assim? É? Mas aqui a bronca é policial. Dia que botar a polícia na compesa, eu vou lá. E aí vira bronca. Bronca do bronca. Com mais bronca. É. Vamos lá. Sargento da PM morre após ser baleado em assalto no bairro São Caetano. Os suspeitos estão detidos. O sargento da reserva da Polícia Militar, Flaviano do Nascimento, de 68 anos, não resistiu aos disparos de arma de fogo durante um latrocínio e veio a óbito na unidade do pronto atendimento, a UPA. UPA de São Caetano. Tá aí, 68 anos. Tá vendo? No bairro de São Caetano, em Salvador. O militar foi abordado
na frente de casa enquanto estacionava o próprio veículo e a esposa presenciou a ação criminosa. Durante o assalto, houve troca de tiros com dois suspeitos e o militar acabou atingido, aliás. Segundo a PM, a dupla foi localizada e presa. Estão presos em flagrante. Durante rondas do órgão na localidade e encaminhada para o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, o DHPP, entre os envolvidos, de acordo com a Secretaria de Segurança Pública da Bahia, um estava preso respondendo por roubo até a última segunda-feira. Tá vendo? Até a última segunda-feira o cara estava preso. Dia 25, na última segunda-feira, quando conseguiu a liberdade por um alvará de soltura, o órgão ainda informou que o crime contra o sargento aconteceu no mesmo perímetro em que o acusado reside. Na porta de casa. Ah, na porta de casa? Na porta de casa do cabo que acabou de sair da cadeia. Tá vendo aí? Brincadeira, rapaz. Não há informações até o momento se os suspeitos já cumprem mandado de prisão provisória ou preventiva. O DHPP segue as investigações. Tá de brincadeira, meu irmão? É. Vamos seguindo. É bronca. É o Brasil. Brasil do meu Deus. Durante farra, mulher agredida e ameaçada de morte em Serra Talhada. Mas tinha que ter o Paranauê. É. Uma festinha caseira quase acaba em morte em Serra Talhada nessa quarta-feira. É no bairro da Coab, em Serra Talhada. Uma mulher foi convidada por dois homens e uma outra mulher para consumir bebida alcoólica. É, em uma residência. Em depoimento, a polícia convidada relatou que logo em seguida, já dentro da casa, o trio começou a fazer ameaças com arma de fogo. Olha a brincadeirinha. E de repente foi empurrada contra a parede, causando uma lesão no braço. Depois de várias ameaças, a vítima conseguiu sair do local e acionar a polícia, dando início a uma perseguição nos arredores. Ao perceber a presença da PM em um beco, um dos envolvidos saiu correndo, deixando a porta aberta da residência, aproveitando para pular o muro em direção à casa vizinha, na companhia de outra envolvida. A dupla foi rendida pelos policiais, mas o terceiro envolvido, ó, deu linha na pipa e foi embora. Segundo o boletim de ocorrência, após uma varredura no local, foi encontrado duas munições e um simulacro de pistola. Quem não sabe o que é um simulacro? Uma pistolinha de brinquedo, viu? Uma imitação. A vítima se manteve assustada porque a polícia não localizou o revólver usado durante as ameaças. Ei, vamos ali tomar uma. Quando chega lá, né, é cachaça com revólver. Resolve, fica quieto e nunca mais fazer isso. Brincadeira, rapaz. Cuidado, fia. Se estivesse em casa lavando a louça, não tava passando por isso, não. Tava não. Vamos pra última, vamos. Sobe aí, Pereira. O que é? Faltam 2 minutos. Eu sei. E eu tô com fome. E tamanho da pancinha do menino, ó. Ele tava ali nesse tanto. Não, não encolhe a barriga, não. Solta o ar, solta. Isso. Isso come, menino. Isso aqui é uma pedra de esmeril, ninguém sabe quem é que faz mais estrago. Suspeito é morto em confronto com a polícia após sequestrar a namorada e matar a filha dela em Santa Cruz das Almas. Brincadeira, rapaz. Olha lá. O homem suspeito de sequestrar a própria namorada e matar a filha dela foi morto após entrar em confronto com a polícia durante o resgate da vítima. O caso ocorreu na noite dessa quarta-feira, dia 27, na cidade de Muritiba, Recôncavo da Bahia. E de acordo com a Secretaria de Segurança Pública, a mulher foi encontrada pela polícia em um imóvel na cidade de São Félix, próximo à ponte Dom Pedro II. Após a vítima ser solta, o suspeito fugiu pela BR-101 e acabou interceptado na localidade de São José do Itaporã. É, meu amigo, pertencente ao município de Muritiba.
Ele possuía passagens pelo crime de ameaça contra a sua mãe e irmã, roubo qualificado, e também era suspeito de matar a filha de sua namorada. Olha o currículo do menino, relatou o delegado titular de Cruz das Almas, Cristóvão Éder. Ainda segundo a Secretaria de Segurança Pública da Bahia, no momento da abordagem, o homem reagiu atirando e acabou atingido. E não resistiu aos ferimentos e deram baixa na carteira do bichinho. Tomou na jaca. Como foi, ó? Tomou na jaca. Agora me diga, o que é que tem a ver uma jaca com esse negócio aí? É um ditado. É um ditado? Você que tá em casa, tu hoje não fez a reflexão não foi? Correu, né? Mandar um alô. Queria mandar um alô? É. Vá. Mandar um alô pra mãe. Mãe. Oi, mãe. Sara, dona Sara, oi. Um alô pra Hilton Cabeça. Um alô pra Hilton Cabeça. Diz que é meu fã número um. É. Tá devendo um tio. Homem, deixa esse negócio pra lá. Vai. Que mais? E tchau. Bora. Fui. Acabou-se. Eu disse que acabou mesmo, é porque pintado esqueceu. Tchau.